style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um mod bacana, um mod de manobras com a BMX, um mod postado pelo DVAK Edge. Vou deixar o link aí do canal dele, do site dele na descrição do vídeo aí, e eu vou demonstrar aqui bem rapidamente. Isso daqui é uma adaptação para o GTA San Andreas, né, para você fazer umas manobras com a BMX. Então leve em consideração que é uma adaptação, né? Vou até demonstrar aqui, ó. Pegar a BMX, que é a bike BMX aqui, ó. Esta bike aqui, ó, BMX, ó, é original, é a bike original do GTA San Andreas mesmo, né? A bike original, você já vai instalar ela, tudo aí, os arquivos que você adicionar no GTA 3.mg e os arquivos CLEO, vocês instalem também. Quando você subir na bike, ó, ela já vai mudar, que essa daqui é a bike do mod, do Cleo Mod, ó. É a mesma, só que ela vai ficar preta mesmo, assim, ó. Só as rodas brancas, tá? Porque é do Cleo Mod, é uma bike editada. As rodas dela não gira, mas dá pra zoar aí, ó. Os comandos são o seguinte, né? Você control, segura control, ó. Ele faz a pose para dar um pulo, ó, com a tecla CTRL, você solta, ele pula. CTRL, solta, ele pula. Tem a tecla ALT, você segura a tecla ALT, ó, ele começa a dar uns pulinhos, ó, você controla para dar aquele tipo, aqueles pulinhos de quando você está subindo escada, sabe? Você pode controlar para ele não cair, tome cuidado, né? Também, ó. Com a mesma tecla ALT, se você apertar no exato momento que você chega à base da rampa aqui, por exemplo, ó, no final, ó, e der uma apertar ALT, ó, ele dá esse impulso. A tecla ALT, ó, ele dá esse impulso, ó, a altura que ele pega, ó, para você poder estar fazendo suas manobras. Ó, isso é um impulso com a tecla ALT. Tudo no teclado que você vai fazer os comandos, tá? As manobras são a tecla R, a tecla T e a tecla número 6 do teclado numérico. Vamos começar aqui com a tecla R, ó. A tecla R, quando você der um pulo, ó, em movimento, aperta R, ele vai girar o guidão. Ó, que bacana. Isso com a tecla R, ó. Agora com a tecla T, a T de tatu, quando você pular, ó, ele gira a base da bike, ó. Por isso que a bike é preta, a bike é toda editada, né? A bike normal do jogo não é possível fazer isso. Então, ó, que bacana. Fica muito bacana, muito 10, ó. E com a tecla número 6, ele vai... Deixa eu tentar dar um pulo, ó, com a tecla número 6. Pegar um impulso mais ou menos. Quando você der um pulo, ó,
Pera aí. Aí, ó. Ele inclina os pés para trás. Deixa eu tentar fazer aqui. Olha aí que bacana. Muito bacana fica. E é isso aí, galera. Você pode zoar aí, ó, no seu GTA San Andreas com um mod bacaninha de manobras aí, beleza? Então, galera, vou deixar aí os comandos no arquivo aí, comandos, as teclas que você tem que apertar. Poder fazer as manobras, beleza? Então, galera, então fui.